no sorteio da CIAPA, do Comércio de Amargosa, final de ano, Vinícius Bulhões também participando dessa campanha tão importante, que a cada dia que passa cresce cada vez mais, né? Com certeza, vocês viram esse ano aqui, ao vivo aí, para todos os internautas da Criativa Online, pode perceber que o sorteio sendo foi sucesso, né? Foram mais de 84 empresas, assim, tivemos mais de 100 mil cupons distribuídos no comércio. Então isso mostra a credibilidade do comércio, isso mostra que cada vez mais o comércio de Amargosa está crescendo. Esse ano foi duas motos, um carro, mas quem sabe ano que vem possamos melhorar com dois carros, outros prêmios, né? Então mostra a credibilidade e cada vez mais crescendo o comércio de Amargosa. Tivemos foi dois meses de campanha, tivemos mais tempo para trabalhar a campanha. E a credibilidade do comércio, também a credibilidade dos clientes estão pedindo cupom. Muitas lojas associaram esse ano para estar junto nesse sorteio de final de ano. Então mostra cada vez mais, estamos juntos. Sempre tem alguma falha, né? Então a gente vai ver direitinho o que aconteceu. Assim, a primeira vista, assim, tivemos uma boa resposta, né? Você vê que a praça lotada, muita gente acompanhando o sorteio, isso mostra credibilidade. Mas sempre tem uma coisinha, uma falhinha, né? A gente vai ver direitinho o que aconteceu e vamos sentar a diretoria da CIAPA, ver direitinho quais foram os pontos negativos, os pontos positivos, para ano que vem podermos melhorar e fazer uma campanha melhor que essa. É importante, Vinícius Bulhões, obrigado e boa sorte sempre no trabalho e acompanhamento da CIAPA, dando a força, um apoio muito grande para o comércio todo de Amargosa. Com certeza, obrigado e um abraço a todos.